Em Governador Valadares, um lojista teve o refletor de LED da fachada da loja furtado por um homem. Olha lá, ó. Gente, não tá fácil não, ó. O circuito de segurança do local flagrou a cena que aconteceu na região central da cidade. Olha lá, o criminoso, ele subiu na grade e alcançou a luminária, né? Com facilidade, ele puxou com fio e colocou o aparelho dentro de uma bolsa. Olha lá. No outro dia, a mesma pessoa passou na porta do comércio e o dono da loja fez o flagrante aí. Ó, outros empresários ajudaram a segurar o suposto chamado de ladrão lá pela polícia, né? Até a chegada da viatura. A gente fala suposto que a gente não pode afirmar nada, né? Os militares viram as imagens e conduziram o homem para a delegacia. Tá aí, ó. Luminária, é, mulher. Isso é no centro de Valadares, é. Pra quem tava falando, nosso Deus, lá em Manhuaçu tá difícil, hein? Valadares também. Aí.